Hello, my friends, song. Hello, pessoal! I'm fine, thank you. Eu vou bem, e vocês? Vocês estão ouvindo esse barulho? Acho que tem um friend, um amigo nosso também querendo dar hello pra vocês. E esse amigo vocês já conhecem. Hã? Não é o Tibi. Quem sabe? Olha ele falando, dando hello. Na língua dele, né? Não é o inglês, não é em inglês. É na língua robótica? I don't know. Eu não conheço essa língua. Vamos dar hello pra ele? Yes! Vem, robô! Vem! Aparece pra gente! Aparece, robô! Vem, pode vir! Cadê você? Olha, eu tava com muita saudade de vocês. Enquanto ele não aparece, eu vou dizendo pra vocês, meus amorinhos, olha, que eu tô com muita saudade. Tô querendo saber se vocês estão fazendo as atividades e estão se divertindo. É claro que eles estão se divertindo, robô. Ele tá bem aqui, ó. Diz hello pro pessoal aí, robô. Agora ele não quer falar, tá tímido. Olha, vou deixar ele aqui. Ele vai ficar ali porque ele quer assistir a nossa videoaula de hoje. Só porque o tema dela é Tibi Gets Crazy. O Tibi, ele ficou meio tonto? Meio maluco? O que será que aconteceu com o Tibi dessa vez, pessoal? Bom, vamos olhar lá no nosso livro? Vamos ver qual é a página de hoje? Olha! Nossa atividade de hoje está na página 30, 30, yes, olha só o que aconteceu com o Tibi, o robô do irmão da Vic. Look! Ixi, eu acho que teve um problema aqui, né, pessoal? Vamos descobrir o que aconteceu com ele hoje? Let's go! Vem comigo! Deixa eu mostrar pra vocês o controle remoto do meu robô. Look! Tem vários comandos. É, tem controles de robô que tem números. Igual o controle remoto do Tibi. Tá vendo? Tem todos os números de 1 a 10. Por isso que a Tisha colocou aqui pra vocês, ó. Todos os números de 1 a 10. Quem aí sabe contar ou lembra os números in English? Oh my God! Everybody! Todo mundo sabe! Então vamos contar junto com a teacher? Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5.
5, 6, 7, 8, 9, 10. Very good! Vocês são muito inteligentes, pessoal. Olha, vocês já sabem as partes do rosto. Quem aí lembra? Hair, nose, eyes. Yes. Na videoaula passada nós aprendemos as partes do nosso corpinho. Hand, arm, que são os nossos braços. Leg, que são as nossas pernas. E as pernas do robô também, não é verdade? E agora vocês lembraram como que conta em inglês de 1 até 10? Oh my God! Essa turma é mesmo muito inteligente! Nota 10! Nota 10 para vocês! E agora, vamos voltar aqui para nossa videoaula? E vamos descobrir o que aconteceu com o Tibi, pessoal! Porque o tema da nossa aula hoje é Tibi Gets Crazy! O Tibi ficou... maluco? Meu Deus, vamos ajudar o Tibi? Vamos! Olha, eu vou contar pra vocês o que aconteceu aqui que deixou o Tibi lelé da cuca. A Vicky pegou o controle do Tibi e começou a apertar o number one, o número um. E o número um sabe o que era pra fazer? Close your eyes! Feche os seus olhos! E o Tibi fechava os olhos. Number two, número 2. Stamp your feet! Bata os seus pés no chão! E o Tibi batia os pés dele no chão. Number three, era pro Tibi touch your nose! Tocar o nariz! E ele tocou. E assim, a Vicky foi apertando na... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Mas ela apertou muito rápido todos os números. E o que aconteceu? Look! Tibi gets crazy! Oh, coitado do Tibi! Ele ficou crazy. Tonto, lelé da cuca. Maluquinho! Agora que a Titi contou essa história para vocês em português... vamos prestar atenção. Everybody sit down, sente aí no sofá, na cama, no chão, com a family de vocês, não importa. E prestem atenção nessa história que a Titi contou, só que in English. Yes, a Vicky vai apertar os números, os numbers, e o Tibi vai fazer tudo o que ela mandar. Vamos ouvir? Eu quero ouvir, hein? Shhh, silêncio, eu vou colocar. Peraí. Tibi gets crazy story. Pals, let's play with Tibi. Good idea. Vicky, press numbers from 1 to 10, please. Number 1, say hello. Say hello. Number 2, close your eyes. Close your eyes. Number 3, open your eyes. Open your eyes. Number 4, touch your nose. Touch your nose. Number 5, legs up and down. Legs up and down. Number 6, arms up and down. Arms up and down. Number 7, touch your ears. Touch your ears. Number 8, touch your mouth. Touch your mouth. Number 9, clap your hands. Clap your hands. Number 10, stamp your feet. Stamp your feet. Now, Vicky, press numbers 4, 7, 8 at the same time. Oh no! Look at TV! Stop, Vicky! Right now! Stop pressing the numbers! Oh my! Sorry, Frank! Whoops!
TB gets crazy. Arms up and down, touch your ears, touch your mouth, clap your hands. Arms up and down, touch your ears, touch your mouth, clap your hands. Ixi, deu algum problema. Vocês viram que a Vicky apertou 7, 8, 4, 6, tudo ao mesmo tempo? TB gets crazy. Ele ficou tonto. Ele ficou desgovernado. Ele não sabia mais o que fazer. É claro, a Vicky saiu apertando vários números ao mesmo tempo. Coitadinha do TB. E aí, o irmão dela chegou e falou: Vicky, pare! Não faça isso com o TB. Ela: oh, I'm sorry, Frank. A nossa atividade de hoje está na página 31. 31. Look! Olha a Vicky aí apertando todos os números. E vocês terão que ligar os comandos que a Vicky está dando para o TB. Look, aqui ó, ela está apertando o número que é para ele mexer com os... No, no português, com os eyes. In English, repeat, eyes. Vamos falar em inglês, pessoal, eyes. Yes, aqui ó, ela tá dando um comando para ele mexer com os olhos, com os eyes, para ele fechar, ó, close your eyes. Qual é a imagem aqui embaixo que o TB está close the eyes, hã? E aí vocês vão ligar. Nessa imagem aqui, o que que a Vicky está pedindo pro TB fazer? Look. This is leg, yes, é a perna do TB. Ela está mandando ele levantar as pernas. E aí você vai ligar os comandos de acordo com aquilo que o TB está fazendo. It's very easy, pessoal. Yes. E para quem está sem o livro e com o livro, nós vamos continuar a nossa atividade que a gente vem fazendo desde o início com a nossa aula do TB. Yes. Lembra do nosso robô? Quem tá fazendo aí desde o início? Quem não tá fazendo ainda dá tempo, ok? Look! Nós estamos fazendo, né? Aprendendo as partes do rosto. Agora aprendemos as partes do corpinho. E essa semana, o que que nós vamos fazer? Quem aí adivinha? Yes! Nós vamos fazer o controle do nosso robô. Olha, o TB tem. Esse meu robô aqui tem. Agora só falta o controle do nosso robô de sucata. Não é verdade? Ó, a Tisha vai mostrar o dela para vocês. Look! Olha o meu controle, pessoal, de papelão, viu? Cortei uns pedacinhos de papel, pintei, tudo é sucata, tá? A teacher sai juntando um monte de papelão, papel reciclável, tá vendo? E fiz o meu controle, olha, look! 1, 2, 3, 4, 5. CG, please, touch your nose. Ah, ela não vai tocar o nariz, né? Mas é a nossa atividade da semana, ok? Usem a imaginação, mas façam o controle de vocês. E agora, tem alguém querendo dar tchau para vocês. Vocês sabem quem é, né? Ai, ele adora conversar com vocês toda hora. Tá bom, robô, eu vou deixar você falar com os meus amorinhos, ok? Ah, ele resolveu dançar. Ele quer mostrar pra vocês que ele sabe dançar. Vê bem se um robô sabe dançar.
ó. Encontrou seu amigo aí. Tá, mas vira pra cá, né? Tá todo mundo querendo te ver. Vou botar a minha mão aqui pra ele não cair, né? Legal, robô. Você dança muito bem. Que nada. Ok, robô. Thank you. Agora, pessoal, olha, eu tô muito feliz de estar aqui com vocês. É sempre bom me encontrar com vocês aqui. Divirtam-se. Façam as atividades. Quem ainda não começou a fazer o robô, corre lá, faz o seu robô. Junta aí as sucatas, pega o papelão, pega a tampinha da garrafa pet, faça o seu robô. Viu? Ele também concorda, tá? Eu vou ficando por aqui, morrendo de saudade dos meus amorinhos. Curtam a sua família, abraço. Beijo, Dery, beija a mamãe, beija a vovó, o vovô, todo mundo que tá aí na sua casa com você, tá? Ó, o robô também acha que você deve amar a sua família, se divertir e aprender. In English, ok? Goodbye, see you, I love you, kids!